13 enfrenta o Salgueiro logo mais, de olho no G4 do Grupo A do Campeonato Brasileiro da Série C. Botafogo vence o Águia Marabá e termina jogos de ida da fase de grupos da terceirona entre os classificáveis. Confusão entre torcidas do Campinense e do Central de Caruaru será julgada no STJD nesta terça-feira. E ainda, os lances e os destaques do empate entre a Raposa e o Jacuipense no último sábado pela Série D. E por falar em empate, confira os gols do confronto entre Baraúnas e Coruripe pelo grupo do Rubro Negro. Asa de Arapiraca perde para o Fortaleza em casa e diretoria demite segundo treinador só durante o Brasileiro. Informação com opinião, esse é o Itarara Esportes.